Do livro Máximas de André Luiz, por Wagner Freitas Correia. Capítulo 25. Generoso alvitre. Máximas 49 e 50. Não ouvide que o espírito de investigação deve manifestar-se após o espírito de serviço. Pesquisar atividades alheias sem testemunhos no bem pode ser criminoso atrevimento. Todos querem observar, raros se dispõem a realizar. Somente o trabalho digno confere ao espírito o merecimento indispensável a quaisquer direitos novos. Em todas as nossas esferas, desde o planeta até os núcleos mais elevados das zonas superiores, em nos referindo à Terra, o maior trabalhador é o próprio Cristo, e que ele não desdenhou o serrote pesado de uma carpintaria. Pensando em Jesus, trabalhe para o bem dos outros, para que possa encontrar o seu próprio bem. Dona Laura, mãe do enfermeiro Lísias. Uma boa parte das pessoas que procura o Espiritismo o faz por razões pessoais ou materiais. Levada por seus sofrimentos, suas enfermidades, a perda de entes queridos, obsessões, próprias ou de familiares, distúrbios emocionais, depressão, síndromes, etc. Outra razão é determinada pela curiosidade. Pensa que irá encontrar os ledores da sorte, fantasmas, que os espíritos a ajudarão a descobrir tesouros, arrumar trabalho, encontrar o amor, conhecer o futuro, entre tantas outras infantilidades e inconsequências. Poucos vão até o Espiritismo com o intuito de conhecer, compreender, estudar, com a curiosidade sadia de acrescentar algo de novo e positivo ao seu espírito, de buscar novos horizontes, novas perspectivas, entender a doutrina que promete reviver o cristianismo puro, recuperá-lo longe dos altares, dos rituais, dos dogmas de fé, porém, preservando os conceitos básicos que o Mestre nos trouxe, o amor ao próximo, a caridade viva, a fé raciocinada, a esperança em um mundo melhor. Procurar a doutrina com sede de percorrer o caminho real para o crescimento espiritual. Chegar mais próximo de descobrir o porquê da vida. Quem se aproxima da doutrina espírita com o intento de conhecê-la, por estar carente ou doente, geralmente fica entusiasmado com a possibilidade de fazer algo concreto para o bem de si mesmo e da humanidade. Procura avidamente os centros que mantêm reuniões públicas, onde pode participar de palestras, estudos, onde pode receber e dar passes e participar de obras assistenciais como voluntário. Trabalhadores assíduos e sérios buscam auxiliar de alguma forma aqueles que procuram os centros pela primeira vez. Todo tarefeiro que ingressa nas lides espíritas com humildade, seriedade, determinação e vontade de aprender, conta sempre com a ajuda do plano superior e a companhia de bons espíritos a lhe indicarem o caminho certo e fortalecê-los nas tarefas que se proponha a realizar.
Mais difícil para o trabalhador espírita, principalmente os mais novos, mais recentes nas tarefas e na doutrina, é conter e manter o entusiasmo dentro dos padrões normais, conseguindo transformá-lo em uma motivação contínua, serena e regular, agindo sempre de forma construtiva e produtiva. São vários os motivos que fazem com que os neófitos acabem por se afastar, desistir. Dentre eles, o fato de darem seus primeiros passos na doutrina apenas no campo prático, assistindo sessões, tomando passes, ajudando na assistência social, deixando de lado o estudo teórico, os princípios básicos, a forma de ser, de pensar e agir do verdadeiro espírita. Não se aprofundam nas reais necessidades que temos de transformar a nossa personalidade para vivermos de acordo com os preceitos que norteiam o espiritismo, a humanidade, a determinação, a renúncia, a paciência, o amor ao próximo, a caridade cristã. E com o passar do tempo, começam a se julgar imprescindíveis, exigindo lugar de destaque e privilégios, não aceitando críticas ou conselhos, esperando agradecimentos e elogios pelo que fazem. Como vão lidar com espíritas mais experientes, mais compenetrados em suas obrigações, acabam por não receber o que esperam, o que procuram, que é a satisfação do seu ego, e acabam por se afastar. Em alguns casos, saem denegrindo a doutrina, procurando outras religiões onde sua vaidade possa ser alimentada e seu nome santificado. Para quem é frequentador assíduo de um centro espírita, que vai às reuniões públicas, que assiste às palestras, que recebe passes, para quem já iniciou a leitura e o estudo das obras básicas, para quem espera poder passar de assistido para assistente e se tornar um cooperador da casa, um trabalhador da seara, não precisa pedir trabalho, esperar que o convoquem, que o notem. Isso também é válido, porém, há formas muito mais simples de ajudar e de iniciar suas tarefas doutrinárias. Chegue um pouco mais cedo. Solicite uma vassoura para auxiliar na limpeza. Ajude a dispor as cadeiras, a preparar a mesa, ou simplesmente sente-se e ore. Não dispense sua concentração, seu objetivo. Não converse com um companheiro do lado sobre o tempo, sobre o noticiário da TV ou sobre a vitória do seu time, sobre sua doença ou sobre a dele. Feche os olhos e eleve seu pensamento a Deus. Ore em favor do êxito da reunião. Ore em favor dos trabalhadores encarnados e desencarnados da casa. Ore em favor dos doentes, dos necessitados, dos dois planos que estão presentes. Preste atenção no orador. Questione-o produtivamente quando for permitido. Sem alterações de voz, sem intenção de debate ou controvérsia. Refaça sua mente o que entendeu da lição, como se estivesse explicando a alguém com maior dificuldade de aprendizado. Torne-se um cooperador dos trabalhos, mesmo que não possa ainda atuar de maneira específica. Não se preocupe em proferir palestras, fazer parte de equipe de passes, orientações. Trabalhe espiritualmente. Ajude a manter a paz do ambiente, a fornecer bons fluidos, a acumular energias positivas. Para realmente nos tornarmos espíritas, não basta sermos frequentadores de um centro e auxiliar nas tarefas. Temos que estudar, que ler as obras básicas e as complementares.
conversar com tarefeiros mais experientes, tirar dúvidas. Temos que ser espíritas por convicção, por entendimento, conhecedores dos princípios e ensinamentos contidos na doutrina. Não devemos encarar uma reunião pública, uma sessão, como uma missa, um culto, uma reunião social, um passatempo, como se estivéssemos cumprindo uma obrigação, procurando apenas estar, de alguma forma, quites com nossa consciência. A fé e o conhecimento sem a prática, sem o trabalho, sem o esforço pessoal para melhorar interiormente, são letras mortas, enfeites que servirão apenas para nos iludir que somos de fato cristãos, que somos espíritas. Serão meros títulos, como tantos que desaparecem juntamente com o vosso vaso físico, quando este desce à sepultura. Para a prática espiritual, só levamos a experiência, o trabalho, o estudo, o conhecimento, o esforço, as realizações positivas, compreendendo que sem força de vontade e dedicação, nada conseguiremos. Quando nos referimos ao trabalho cristão, ao ato de servir, de realizar, para aqueles que realmente querem fazer algo em nome da verdadeira caridade, temos que estar cientes que este trabalho deve ser feito não só no centro espírita que frequentamos, mas em todas as situações de nossas vidas, onde formos chamados para dar o testemunho de nossa disposição de mudar para melhor nossa forma de agir e de viver. Em nosso lar, com nossa família, com nossos amigos, em nosso trabalho, no lazer, na rua, a todo instante, o espírita tem que estar pronto para o trabalho, para a atitude, para a palavra amiga, o gesto fraterno, a ajuda desinteressada, o bêbado na via pública, o enfermo solitário que precisa de companhia para ir ao médico, o vizinho que precisa ausentar-se e não tem com quem deixar o filho, o cego que não consegue atravessar a rua. São inúmeras situações que exigem que a nossa disposição cristã estenda-se do centro espírita para o nosso dia a dia. A informação para o transeunte, o lugar na fila para os mais velhos, a educação no trânsito, tudo isso é trabalho cristão, é exemplo, é ajuda ao equilíbrio geral. Não relute, não desanime pelo fato do próximo não agir, não pensar como você. Jesus Cristo nos espera há mais de 2000 anos. Não queiramos, portanto, ser mais exigentes que Ele. Façamos o nosso trabalho e passemos em frente. No centro espírita, na creche, no asilo, no hospital, em casa, na rua, nas tarefas do dia a dia, onde se disponha a servir, ajudar, não imponha condições, não espere retorno, não aguarde cumplicidade, não queira agradecimentos ou aplausos, sirva e vá adiante, não escolha tarefas, não se considere usado, humilhado, pois tudo feito com um coração é nobre, é válido, é real, é venerável. Não espere cargos de direção, de destaque, de valor. Sirva em silêncio, trabalhe sem alarde. Deus tudo sabe, tudo vê. Sinta o suor benéfico da tarefa bem realizada, do bem espalhado, do dever cumprido. Tenha ciência que nada é feito com amor, com dedicação, com renúncia, se pede.
toda tarefa assim realizada é um tesouro de luz, a mais na obra gigantesca, arquitetada pelo engenheiro divino, que guarda o nosso pagamento como uma chuva de alegrias e bênçãos futuras. Temos que levar em consideração que em qualquer tarefa realizada para o bem comum, para o próximo, para a coletividade, os maiores beneficiados seremos sempre nós mesmos, que teremos somado ao nosso espírito, amigos eternos que nos auxiliarão e se alegrarão com o nosso triunfo, com o nosso esforço. Somos uma enorme família e nenhum trabalho digno e honesto se perde, fica sem remuneração. Deus a tudo vê e a tudo provê. Não nos esqueçamos que, por mais que tenhamos errado e recalcitrado, Deus é um Pai amoroso que aguarda a volta do Seu Filho, que nos permite recomeçar, que nos dá a oportunidade de, através do trabalho, retornarmos quantas vezes se fizer necessário à senda evolutiva, a qual somos todos destinados.